No vídeo de hoje, irei falar de alguns alimentos ricos em ferro, importantes para quem tem quadro de anemia. Espirulina é uma fonte vegetal de ferro. Ela pode ser consumida em pó, acrescentando em sucos ou saladas, e também suplementar em forma de cápsulas. Fígado de boi é uma fonte de ferro M. Lentilha, fonte de ferro não M. Espinafre e folhas verdes escuras de forma geral também são fontes de ferro. Se você gostou e está assistindo esse vídeo através do Facebook, curta e compartilhe. Se está assistindo através do YouTube, se inscreva no canal, toque o sininho para receber as notificações.